E vem. Na moral, isso é a batalha certa. E na moral, isso é a batalha certa. E na moral, isso é a batalha certa. A humildade é a essência, o respeito é fundamental. Na moral, isso é a batalha certa. E na moral, isso é a batalha certa. E na moral, isso é a batalha certa. A humildade é a essência, o respeito é fundamental. Vai, muito boa noite, Batalha Central, daquele jeito, hein? Vem na contagem, está em 3, 2, 1, é! Ei, sinceramente eu vou te matar. Hoje o Rataria não vai ser um ratatá. Mas calma, né, parceiro, eu vou aniquilar. MC fraco na minha frente não vai perdoar. Por isso que, sinceramente, conversado, não importa se você aqui todo prateado. Tá de dread, mano, não importa o lock. Quando eu tô rimando, tio, eu aciono o caps. Então na moral, calma que eu chego no inânico. Olha como que agora tem um armamento sânico. A sua sanidade mental tá acabando. Então calma que agora eu tô logo é te espancando. Cusão, hoje seu flow aí meio bostinha, vai logo parar no chão. Calma que a minha rima é logo sem ladainha. Eu não quero ser ratatá, porque o bagulho é ser rataria. Então demorou, tá ligado que vai tomar pipoco. Não tenho sanidade porque eu sou bando de louco. Então calma, né, parceiro, sua rima é trouxa. Pra me ganhar nem se tivesse camisa de força. Não preciso logo de camisa de força, porque minha rima logo te abrota. Então calma que aqui é derrotado. Olha como que eu chego rimando, então calma que agora você vai sair logo espancado. Então calma, é. Vai, calma lá, certo, pelo um beat. Calma, meu parceiro não consegue. Ele quer mandar flow dentro de um beat, quer de boom bap. Então calma, cê tá ligado aqui, cê não convence. Tio, quem rima das antigas fez. Eu não rimo nas antigas porque eu comecei agora. Então calma que agora eu trago a sua lira derrota. Então calma, que agora eu sou tipo Little Mario Pony. Cê quer falar o quê? Pode pegar no meu microfone. Vai, Little Pony, na verdade, mano, na Iris. Ele vai perder e vai sair daqui voando um arco-íris. Calma, então tá ligado, mano, aqui no ringue. Ele é mais Little Pony só porque cê tem um chifre. Não é um pony não. Mas é claro que agora não perco na situação. Cê quer falar o quê? Aê, jumentão, olha como que eu chego, você tá com o pau, é na minha. Ei, tinha calma, moreno. Aí, votação, fechou, família, votação. Por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Tano, barulho? Registrei. Quem pensa diferente e acha que quem levou foi o Rataria, barulho? É isso mesmo. Por vocês, a dupla de Tano e Jornal levou o primeiro round, certo? Mas nem tudo está perdido, porque tudo que vai... volta! Vocês estão pegando o jeito, né? Então cola pra cá, meu mano Jornal e meu mano Rick. Para o Ipa, para que comece. Aí, isso me pega um, meu amigo. Desculpa. Aí. Então, aquele modelo, geral, levanta a mão, vem com nós naqueles pique, certo? Meu mano Rick na voz. Pode puxar o grito, fica à vontade. E aí, DJ? Aí, aí, aí. Levanta a mão, então, vou puxar aquele lá, você tá tirando, como que funciona? Até porque cê sabe, você desceu.
zona. Tudo bem, ele chamou de rataria. Veio atrás do queijo e caiu na minha armadilha. Vou falar do queijo, mas cê não manda o fri. Por isso, meu irmão, cê não tem o que ir. O freestyle é muito bom, seu cuzão. Parece um queijo bi. Na moral, tá ligado? Até porque cê sabe, meu verso é ultrapassado. Não, não, vai tomar no seu cu. Porque o meu queijo é de mina, representa o Norte e Sul. Representa Norte e Sul, mas cê toma um pau. Representa Norte e Sul, toma um pau na central. Você é muito otário, eu falo aqui no Rio, eu sou garoto, o maior que eu vi. Cala a boca, mano, você é um boçal. Você quer chegar e quer me dar um pau aqui na central? Até porque isso não é zorra, você vai me bater. Eu sou o maior campeão que dessa porra. O maior campeão, mas ainda é pequeno de informação. Por isso você é o cuzão. E agora, meu irmão, se eu tomo um pau, você fala até que eu sou garoto, mas você é muito burro e sempre continua sendo um animal. É, realmente, ele tem razão. Eu ainda sou pequeno, eu tenho informação. Até porque eu tô com o microfone, o espírito nobre engrandece o menor dos homens. Certo, minha rapaziada? Que lindo, cara. Aí, vamos para a votação, certo? Quem achou que quem levou o segundo round foi meu mano Rick, barulho! Certo, registrei nossa mensagem, meus manos. Quem achou que o Jornal levou 2-0 nessa batalha, barulho! Certo, família? 2-0 para Tano e Jornal, barulho pros MCs!